Era quase de manhã. Estava eu chegando em casa. Passei a noite por aí, perdido em alta madrugada. Abri a porta devagar. Só silêncio ao meu redor. E algo estranho eu senti. Eu percebi que estava só. Voltou alguém pra perguntar onde eu estava, onde andei. E as minhas coisas arrumadas em nosso quarto encontrei. Roupas largadas no sofá. Na mesa copo vazio e bilhete mal escrito, com cara de quem não dormi. Estou saindo, estou deixando pra você o caminho livre pra fazer o que quiser. Tá esquecendo que eu tenho sentimentos e além de tudo sou humana, sou mulher. Não é preciso mais desculpas farrapadas. Cansei de tudo, não precisa mais mentir. É fim de tudo, é caso encerrado. Tente entender, bom pra você, melhor pra mim. Roupas largadas no sofá. Na mesa copo vazio e bilhete mal escrito, com cara de quem não dormi. Estou saindo, estou deixando pra você o caminho livre pra fazer. Tá esquecendo que eu tenho sentimentos e além de tudo sou humana, sou mulher. Não é preciso mais desculpas farrapadas. Cansei de tudo, não precisa mais mentir. É fim de tudo.